Boa noite, sejam todos bem-vindos a mais uma live do Ninho do Albatroz. Pedimos desculpas aí que semana passada a gente não teve a live, a gente ficou muito chateado, muito triste com a passagem do nosso amigo Álvaro Magalhães. A gente dedica esse programa especial com o Renato para ele e para toda a família, e que Deus conforte a todos. Tenho certeza que é uma perda insubstituível. E como eu disse, hoje é um programa para a gente falar com o Renato. Ele é liso, ele escapa às vezes das coisas, né? Hoje a gente pode perguntar à vontade para ele, né, Gil? Boa noite. Boa noite, Marcel. Vamos explorar aí o nosso querido Renato Gameiro, ver o que ele tem para nos dizer. Na mesma linha do que você falou, deixar aí os sentimentos à família do Álvaro, né, com essa passagem, né, e que eles superem da melhor forma possível esse passamento. Dá só uns destaquezinhos aí do que aconteceu na última semana. Tá pintando aí, pintou um cavalo aí com uma campanha engraçada, o Kabir Khan. Quem não conhece vai conhecer, tá correndo, correu lá em Dubai, tem uma trajetória lá do Cazaquistão, correndo na Rússia, uma coisa bem diferente para a gente, mas que agora vai lá para o Oriente Médio, está no Oriente Médio e a gente vai conhecer esse cavalo aí no futuro. E dizer também que tivemos a Pegasus World Cup, com os resultados confirmando o que aconteceu nas provas da Breeders' Cup, foram resultados dentro do esperado. Provavelmente aí a gente vai dar uma palhinha sobre isso durante o programa. Uma boa noite a todos aí, vamos fazer um bom programa nessa noite. É isso aí, dá boa noite pro Edson. E já dizer que tem uma pergunta para ele do Mauro Portela, perguntando o que ele achou do Turf Gaúcho. Boa noite, Edson. Boa noite. Boa noite. Mais uma vez, um meu abraço à família Figueira do Lago. Sei que não tem palavras para a gente dizer que vai confortar, que isso aí é uma coisa que é impossível. Mas seja portador dos sentimentos de uma pessoa que eu tenho ótimas lembranças. Quanto a Pegasus, eu acho que o cavalo do ano ganhou a Pegasus. Eu não tenho muita dúvida sobre isso. Um cavalo assim levemente irregular, um cavalo que sempre, desde a sua estreia, era tido como fenômeno, ganhou e ganhou meio apertado por aquilo que os caras queriam. Depois disso, ele correu 10 provas, todas de grupo, 9 eram grupo 1. Ganhou um deles apenas, e com isso fez 1.600.000 de prêmio, mas se colocou terceiro, segundo, quarto, sétimo em todos os outros. E é um cavalo que era sempre esperado, sempre trabalhou recorde, sempre era o melhor trabalho do dia. Para correr a Pegasus, ele tinha 4 trabalhos. 3 eram os melhores trabalhos do dia. E o último não era, era o quinto melhor trabalho do dia. Era quinto em 113, 800 para 46, que foi o trabalho preparatório para essa prova. Então, acho que esse cavalo do Buffer, agora firmando, porque ele fez aquele segundo polêmico na Breeders' Cup, onde ele correu junto com o Kordzwischik, que foi o cavalo do ano. E um atrapalhou o outro, não sabe quem atrapalhou, se de dentro, se de fora, não sei o quê, deram a vitória para o Kordzwischik. Grandes méritos, não tem a menor dúvida. Mas ele veio para Pegasus e confirmou a corrida e ganhou de ponta a ponta. Outra vitória esperada era na Clássica da Grama, onde é o Warm Hurt, uma Galileu do O'Brien, aquela parceria imbatível, que já vinha de correr e chegasse com um bom segundo na Breeders' Cup. Então ela foi lá e confirmou, junto com os machos americanos, que não são páreo para ela, obviamente. E tiveram mais alguns destaques que vale a pena, então a gente não vai ficar falando
noite. E do Turf Gaúcho, Edson? O Mauro perguntou qual que é a sua opinião do Turf Gaúcho, rapidinho, antes de trazer o Renato. Sabe o que eu acho do Turf Gaúcho? Que eu vou falar, vai deixar os caras tudo de cabelo em pé, vou receber 500 ligações, um monte de mensagem, nego me xingando. Não gosto disso não, campeão. Verão, janeirão, aquela raia do cristal com um palmo de areia, os caras correr duas batidas em 700 metros, dois dias seguidos, é muita judiação. Entendeu? Eu acho que ou o Turf Gaúcho cai para 500 metros, fazendo duas batidas, mesmo em janeirão, mas é outro esforço, 500 metros do que 700, porque vai no glucogênio, ou seja, vai na velocidade de cara, ou fazem como fizeram e estão fazendo aqui a Copa Velocidade, correm um dia, depois de três semanas é a final, dá tempo do pessoal recuperar. Eu acho muita judiação. Eu não faria assim. Como não é feito em outra época, é feito nessa época. Eu acho que é um calor muito forte. Porto Alegre, para quem não sabe, no verão faz 40 graus. Então, há duas batidas dos potros, judia demais de potros de alto padrão. Ninguém tem dúvida que aqueles potros são de altíssimo padrão. Você pode estar certo que uns três daquele lote que correu vão ser cavalos clássicos. Alguns até em mais distância. E isso aí vai prejudicar, porque cavalo de corrida nasce, cresce, corre e quebra. E uma das maneiras de quebrar é correr o Turf Gaúcho desse jeito, no mês de janeiro, em duas batidas, numa raia com um palmo de altura e em 700 metros. Não é em 500. Tá? Mas é minha opinião. Por favor, não me matem. É só uma opinião que eu queria guardar para casa. Me perguntar, eu estou dizendo. E me desculpe os incomodados, está tudo certo. Vamos lá falar do meu amigo Renato Gameiro, o rei do caramelo, o cara que eu adoro. Tem muita história para contar, precisa de uns três programas para contar. Com certeza, o Renato é como o Edson, né? Eles escreveram parte da história aí, que a gente vê hoje, né? A gente é velho. E... isso aí, depois está aqui falando. Porque um monte de velho sabe exatamente o que a gente sabe, mas quer ficar em casa, fazendo tricô. Entendeu? Não quero aparecer. Acho que tem medo, entendeu? Das vezes mulher descobriu onde ele está. Só pode ser. É isso aí. Boa noite, Renato. Tem uma pergunta do Maurício Pantarolo engatilhada aqui para o senhor. Bom, boa noite a todos. É muito triste a gente passar pelo que passou. Primeiro foi o Antônio Cláudio Assunção, logo depois o Álvaro, e isso me faz me lembrar minha avó de Lina, que dizia que durar muito vale a pena, mas o que não vale a pena é ver os amigos irem um a um, indo antes de você. E isso realmente me marcou, porque tanto com a morte do Antônio Cláudio e de semanas depois a do Álvaro, duas pessoas que foram importantes para mim no que eu sou. No que, não sou grande coisa, mas o que eu, pouco que eu sou, eu devo muito a eles. E no caso do Álvaro, ainda existe uma coisa que marca muito o Turf. Primeiro que, como o Edson já frisou várias vezes, poucos são aqueles que criam para correr, não para vender. E o Álvaro era um deles. Criava 40 potros por ano para correr. Quer dizer, ele gostava de correr. Não era só o turf e a venda e o dinheiro que entravam. E, ao mesmo tempo, que eu me lembre, porque eu sou velho, mas não sou tanto, só o casal Lara, com a dona Margarida, e o casal Magalhães, com a Biba, tiveram a participação do casal nas decisões, não apenas o marido.
É o marido e a mulher. Então, isso é muito importante no TUF, que no nosso TUF, pouquíssimas vezes vi eu que me lembre duas. Pode ter uma terceira ou uma quarta que eu tenha me esquecido. Aliás, velho, esquece de tudo. Até a hora de tomar remédio. Então, é a maneira que eu vejo o TUF. Entendeu? Cada vez mais, cada dia a gente fica mais velho e cada dia um amigo, uma pessoa importante desaparece. Mas vamos lá. Tem a pergunta do Maurício, ele pergunta de todas as coisas que o senhor presenciou na vida profissional, se pudesse voltar atrás, teria alguma coisa que faria diferente? E se tem alguma coisa que se arrepende de não ter realizado? Olha, das coisas que eu não realizei, eu não chego a dizer que fiquei arrependido, porque mesmo nos maiores desafios, fosse o Arco, fosse o King George, a Breeders' Cup, a Dubai Cup, o Santa Anita Handicap, o Pellegrini, todos eles eu participei com cavalos brasileiros que eu selecionei. E com exceção do Arco, em todos eu tirei primeiro ou segundo. Então, eu não posso dizer que eu me arrependi de não ter feito algo, porque eu tentei. Pode ter esquecido de algo, mas eu tentei todas as provas grandes e com cavalos brasileiros, porque, com exceção da Breeders' Cup, que foi o caso do da Roça, com cavalos brasileiros e que se saíram bem. Isso apenas representou duas coisas. Primeiro, que de alguma forma eu selecionei o cavalo certo. E segundo, que eu soube respeitar meus adversários, porque eu não fui para Arcos e para King George, que eu não teria a menor chance de me colocar. Fui para uns que eu senti que havia uma oportunidade de participar. E quanto qual é a primeira pergunta? Se alguma coisa que se pudesse voltar atrás, poder mudar alguma coisa que... Aí tem várias. Aí tem muitas que eu faria diferente. Um deles seria não ter largado minha posição de arquiteto numa empresa que trabalhava para o metrô. Poderia ter esperado mais 2 anos, até ter mais poder financeiro. Essa é uma. A segunda, que eu custei muito a vir para os Estados Unidos. Eu vim aos Estados Unidos mais ou menos em 97. Eu deveria ter vindo logo nos anos 80, logo no início. Você veio antes, Renato? Eu vim, mas estou dizendo vim para morar, definitivo. Não, você veio antes, o que é isso? Eu fiquei aí de 89 a 96. Então eu vim, eu falei 97, 87. 87, isso aí. 87. Eu deveria ter vindo nos anos 80, no início dos anos 80, quando eu tive a ideia de vir. Mas aí fica aquelas coisas, deixar o Rio de Janeiro, motocicleta, Praia de Ipanema, as coisas acontecendo a meu favor, para que mudar? Mas eu deveria ter vindo nos anos 80. Vim em 87, não me arrependo, mas deveria ter vindo antes. E tem uma pergunta do Lineuzinho, que ele pergunta qual que é a melhor corredora e o melhor macho, compra sua no exterior, que correu na América do Sul. Ah, na América do Sul. Bom, na América do Sul, eu acho que, em termos de femininos, foram 3 éguas. Eu botaria no primeiro patamar, num patamar mais alto, a Estrela Monarcos, porque foi uma égua extraordinária e que pouca gente sabe. Ela trabalhava tão bem quanto o Baobali. E houve uma dúvida se ela correria o Brasil ou o OSAF, então decidiu-se que um ia para o Brasil, o outro ia para o OSAF, enfim. E tudo saiu bem. Tudo funcionou bem. A segunda égua que eu acho que poderia ser melhor do que ela seria a Little Baby Bear, que foi uma égua extraordinária. Foi talvez a melhor égua que eu comprei. Era uma fantástica, mas também acho que viemos cedo demais para os Estados Unidos. Ela foi para o Lucas... O Lucas ficou enlouquecido com ela e ela, na estreia, foi bater os recordes dos 400, dos 800, 1.200 e quebrou. Era uma prova de 1.600, se eu não me engano. E a terceira opção seria a Ciaguel, que foi talvez um dos
preços mais baratos que eu paguei, paguei $1,000 em Kinnan, e ela ganhou 2,25 de maio. Mas com a ressalva que ela era uma égua de 2.400 metros, ela tinha uma característica. A Little Baby Bear e a Estrela Monarcos corriam qualquer distância. E dos machos foi o Much Better, também por questões de ter sido o primeiro grande cavalo que eu comprei. E eu, para dizer a verdade, até hoje eu não sei do potencial do Much Better, porque ele corria o necessário para ganhar, e ganhava. Só aquela vez que o Dr. Júlio Bozano nos pegou pelo pescoço com o Village King, que o nosso jockey, o Ricardinho, que é um estupendo jockey, estava mais preocupado com o Sandy Pitt vindo por dentro, mesmo com o toque que o João Maciel deu para ele. Não se preocupe com o Sandy Pitt, se preocupe em ganhar a carreira. E o João Maciel treinava o Sandy Pitt também. Tem uma perguntinha rápida do Hilton Pires, que o senhor falou de casal. Ele escreveu aqui, casal do Estrela Energia, a Dalva junto com o Stefan, ou era mais só o Stefan que pensava? No... Era o Stefan que decidia tudo, a Dalva participava, mas era o Stefan que fazia tudo. É diferente de Dona Margarida Lara, que ia inspecionar os potos todos, e da Biba Magalhães, que faz inclusive os cruzamentos muito bem feitos do Ares, são feitos por ela. Então é diferente. A Dalva, ela participava. Na hora da fotografia, ela aparecia. E tem outra pergunta, a última que a gente tem por enquanto, que é do Marcos Arriaga, que ele fala se a rivalidade de Sandra Siles e Eze Goer foi a maior rivalidade que o senhor viu, ou teve alguma outra que impressionou? Que eu vi com os meus olhos na pista foi realmente a maior rivalidade. A outra que eu vi por televisão foi a de Affirmative contra a Alidar. Foi espetacular. Inclusive, eles 9 vezes correram e o Alidar ganhou apenas 2. E uma por desclassificação do Affirmative. Então, seria 8-1 o placar normal do Affirmative contra o Alidar. Já o do Sandy Siles foi 3-1. Foi um negócio muito impressionante. E essa é um que o Sandy Siles perdeu. Tem muita controvérsia, porque eu estava lá em Belmont, juro a vocês que não choveu e a pista amanheceu pesada. Por quê? Porque o Easy Goer levava uma vantagem muito grande sobre o Sandy Siles se a pista pesasse, que o Sandy Siles não conhecia pista pesada. Tinha corrido uma vez e fracassado, se eu não me engano. E aí apareceu a pista pesada e o Easy Goer fez a corrida da vida dele. Agora, entre nós, eu acho que o Easy Goer era muito mais cavalo que o Sandy Siles, mas o Sandy Siles tinha mais coração. Na hora que botava pelo com pelo, olho com olho, o Sandy Siles se levava melhor. E na reprodução ficou provado isso. Sandy Siles é um sucesso reprodutivo e o Easy Goer foi um fracasso memorável. Muito bem. Gil, você a palavra. Eu vou perguntar para o Renato. Eu tive o prazer de terminar de ler, não sei se dá para ver aqui o livro do Alceu, para ele contar um pouquinho de como é que foi escrever esse livro com o Alceu Ataíde. Eu terminei de ler agora há pouquinho tempo, é muito saboroso. Quem gosta de história de turf, o Alceu conta, nossa, uma história de veterinária aqui, que é impressionante. Conta um pouco uma história que você queira destacar desse livro que você escreveu, contando as histórias do Alceu, para a gente poder saborear um pouquinho mais desse fantástico veterinário que passou pelas nossas pistas de criação e que trabalhou junto contigo aí. Olha, eu vou te dizer uma coisa, Gil. Além de fantástico veterinário, ele era um fantástico ser humano em termos de turf. Não sei se socialmente eu nunca transei com o Alceu, mas em termos de turfísticos, foi ele que me descobriu. Eu não descobri ele, ele já era um medalhão enorme. Um dia ele me procurou, eu tinha a Albatroz, ia muito a São Paulo, ele me procurou e perguntou se eu não queria trabalhar para ele. Só que tinha um problema, ele não podia pagar.
Então, eu não era muito afeito a trabalhar de graça, mas para o Alceu, eu digo, eu vou fazer isso porque eu quero aprender com o Alceu. E aprendi muito. Inclusive, agora me lembrei de uma coisa, eu conheci o Álvaro e a Biba num leilão do Alceu, de apresentação dos potros, não um leilão, na apresentação dos potros. E eu me lembro que eu estava lá, eu tinha feito todo o marketing com vídeo de apresentação dos potros, que ele fazia até muito bem, e aí eu ouvi o Alceu chegar para mim, olha, está chegando aí um casal que eu prezo muito, por favor, você dê atenção a eles. Porque eu não era muito de ficar conversando com as pessoas, eu ficava mais junto com os cavalos. Era a Biba e o Álvaro, foi assim que eu conheci eles. Mas o Alceu me deu grandes prazeres na vida. E um deles foi um dia ele ligar para mim e dizer, talvez a gente deva escrever um livro. Eu digo, não, a gente não. Eu escrevo e você conta, porque senão não vai dar certo. Aí ele topou. E nós começamos a fazer esse livro há uns 10 anos atrás, mas, de repente, não conseguimos patrocínio. E aí o livro gorou e ficou parado. Aí eu estou vendo o Alceu definhar fisicamente, ficando cada vez mais afastado do TUF. Eu liguei para o Alceu e digo, Alceu, vamos terminar esse livro de qualquer maneira, porque é uma coisa que você deve ao TUF, a tua história. Você é a história do TUF paulista de 20 anos para cá. Então, eu vou para aí, a gente faz, e começamos a escrever. Como se tornou muito difícil, eu ia ao Brasil, só ia 2-3 vezes por ano, e assim mesmo ia para Bagé, dificilmente eu ia a São Paulo, aí nós começamos a trocar tudo por internet, e facilitou, porque quando eu comecei a escrever o livro, era impossível fazer pela internet. Aí agora era. E aí nós começamos a trocar ideias e foi saindo coisas que o Alceu já tinha se esquecido e que eu lembrava ele. Você se lembra do cavalo Kiss? Aí ele, ah, me lembro, aconteceu isso, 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 isso. Aí eu perguntava a outra sobre um outro cavalo. E aí ele vinha com histórias que tem aí histórias interessantes que eu nunca sabia. Inclusive a história do Dark Brown e o Barônios, que eu acho a história master dele. Também a história da Immensity foi fabulosa. Enfim, eu acho que foi o que valeu a pena. Não acredito que... Eu poderia ter feito melhor o trabalho, mas não houve tempo, porque eu estava correndo quanto tempo, tanto que o Alceu logo depois faleceu. A gente sentia que o Alceu vinha rateando nas curvas. Então, eu queria terminar o livro. E a primeira parte é uma parte descritiva que ele conta a vida dele, como ele se formou, quem foram os pais dele, quem foram os melhores amigos. Fez uma homenagem a cada amigo dele que ajudou ele na vida, inclusive o Álvaro Magalhães, inclusive o Afonso Bulamac, que são hoje pessoas importantes no TUF carioca. Então, eu aprendi com o Alceu essa gratidão que você tem que ter com as pessoas que te ajudam. E eu tive muita gente que me ajudou. O doutor Lineu de Paula Machado foi uma pessoa que me ajudou muito. O doutor José Carlos Fragoso Pires me ajudou muito. Pedro Jarbas, que poucos falam, do Aras Pemali, foi um cara excepcional. Stefan Friborg acreditou nas minhas ideias, foi um maluco suficiente para topar tudo que eu falava para ele, teve êxito. Agora o Aloysio, que é o meu suporte técnico atual, mas o Alceu, como profissional, eu tenho a impressão que o João Maciel, o Alceu, George Blackwell, que era um inglês, Alexandre Lillefeld, foram Roberto Prado Teles e aquele que deu início ao tudo, seu atual para Soares, também foram importantes. Eu gostaria de escrever um livro sobre cada um, mas não há tempo, nem eu tenho hoje condições financeiras de me concentrar 6 meses num trabalho de fazer um livro. Então, infelizmente, são só nos artigos que, quando eu lembro de alguma coisa, eu coloco. O Edson, acho que está sem a câmera. Está por aí, Edson? Está no mudo? Eu acho que ele saiu. Ele está no mudo. Então, antes eu queria falar então, uma coisa, aproveitar que ainda o Edson está acertando a situação dele.
O TUF é um negócio muito gozado. Eu entrei no TUF com 16 anos de idade. Isso é 1966, quer dizer, outro século. No século passado eu entrei no TUF. Mas entrei no TUF como todo tufista, entrando no Jockey Club, que era para cima de 18 anos na minha época, mas eu tinha um ID falso, eu entrava, também ninguém pedia nada na porta, eles quase que recolhiam as pessoas, porque ninguém já estava indo ao TUF. Mas em 66. E em 1968, eu fiz 18 anos, ia me formar no ano seguinte no Santo Inácio, colégio que eu cursei 13 anos seguidos, jesuíta, que era brabo, até corte de cabelo eles mediam. Eu pedi de aniversário de 18 anos para o meu pai uma viagem à Argentina. Ele não entendeu muito. Por que você quer ir à Argentina? Você não prefere ir aos Estados Unidos ou a um lugar da Europa? Eu falei, não, eu quero ir na Argentina. Porque o TUF me marcou de tal maneira que eu queria ir assistir o derby argentino, que corria na época em outubro. Ainda deve correr em outubro. Então, eu fui à Argentina assistir o derby, fui a Palermo assistir o derby. Foi o derby que eu fui. E o que mais me impressionou na Argentina, além da festa, além da carreira, foi que só se falava nas mesas de cavalo de corrida. E eu estava acostumado no Brasil que em São Paulo só se falava da Bolsa de Valores. E no Rio de Janeiro de futebol, do Flamengo, do Vasco, do Fluminense. E em São Isidro só se falava das corridas. E eu tomei conhecimento que o Epsilon Derby tinha sido ganho de semanas antes por um cavalo norte-americano chamado Sir Ival, montado pelo Lester Piggott. E aí me estarreceu, eu digo, poxa, descobri duas coisas. A importância que o cavalo americano vai ter a partir de agora e o fato de existir um país vizinho ao nosso que trata o TUF como uma paixão. Passaram-se 50 anos e o TUF da Argentina é tratado como uma paixão e o TUF no Brasil como um esporte. Então essa é a diferença. E dentro dessa temática, eu fui começando a fazer minha cabeça para os Estados Unidos, porque logo depois teve Nijinsky ganhando em 70, Mil Riff ganhando em 71, Roberto ganhando em 72. Então aquilo foi entrando na minha cabeça. E em 73 veio o Secretariat. Tudo isso acompanhado em jornais e revistas que a gente recebia no dia seguinte, porque não havia ainda televisionamento de corridas, você não tinha o vídeo com a facilidade. Aí eu tinha um amigo nos Estados Unidos que trabalhava no setor econômico, acho que no Banco Mundial, era um negócio desse assim. Aí eu pedi para ele, combinei com ele, que ele faria vídeos das grandes carreiras norte-americanas e mandaria para mim pelo correio os vídeos. Foi assim que eu vi o Secretário de ser tríplice coroado, em 73. Logo depois eu vi a Ruffian ganhar tudo e morrer da maneira que ela morreu, também por vídeo. É aí que eu vi as corridas do Forego. E aí veio a Tríplice Coroa americana com o Settle Slew, Affirmed e a Espetáculo Beat, que só não ganhou aquela Tríplice Coroa porque era montado por um débil mental e treinado por um alucinado mental. Senão teria ganho. Talvez tenha sido o Espetáculo Beat o maior cavalo que os Estados Unidos já criou, maior que Secretariat. Se a gente levar em consideração treinador, jockey e campanha, Espetáculo Beat ganha de todos, porque ele tinha o pior jockey, o pior treinador e fez a pior campanha. E foi um cavalo excepcional. Ele ganhou 20 e tantas carreiras, porque naquele tempo, e o Edson sabe bem, muito bem disso, cavalo de 2 anos corria 10, 12 vezes e o cavalo bom ganhava mais de 20 vezes. O Settle Slew, até na época, era criticado porque ele ganhou só 17. Ele não ganhou 28, 25, que nem Citation, Kelso, esses grandes. Hoje o cavalo ganha 6 carreiras, vai para a reprodução e vira top class. Não quer dizer que ele não seja top class, mas é muito mais fácil. Mas era só que eu queria lembrar dessa entrada e da importância que essas pessoas tiveram. Estou aí, estou de volta. Cala a boca agora. Não, cala a boca nada. Vamos fazer um intervalo, estamos na metade da live, enquanto o Edson faz uma pergunta, pensa numa pergunta legal para fazer para o Renato na volta.
É, o Edson tem que fazer antes para eu poder pensar o que, que eu vou responder. Não, não tem graça, né, Edson? Vamos para o intervalo. And it's Bel Abali on the inside, finishing powerfully. And Bel Abali, an impressive US debut. Lembrando, o leilão da PPS agora quinta-feira, pré-lance bombando em treinamento. Tudo certinho. Edson, tá no mudo. Consegue tirar do mudo? Aí, com a palavra. Não, uma pergunta legal para o Renato seria o seguinte: como ele é um cara muito experiente, você conheceu vários hipódromos assim na sua vida turfística. Qual é o hipódromo mais bonito, mais agradável de se ver corrida? Olha, Edson, na minha opinião, foi um hipódromo que até já acabou, que é o de Arlington, onde corria o Arlington Miller. Eu assisti uma meia dúzia de Arlington Miller. Muito bacana mesmo. Era muito bonito, muito agradável. Sim. Tinha um press box excelente, que é outra coisa. Eu frequentei todas essas corridas com um credencial que eu tinha de escrever, como eu sempre escrevi. Então, eu tiro muito do hipódromo pelo press box, era muito agradável. Agora, Longchamp é um hipódromo lindíssimo, quer dizer, que não pode se dizer. Os hipódromos de Nova York... Não, e tem hipódromos com características. Saratoga e Chantilly são duas bostas como hipódromo, mas tem a característica, tem a história. Você pisa num lugar onde pisou o Ribot, onde pisou o Seabird, onde pisou os grandes Dancing Brave. Então você sente na hora que entra em Chantilly ou em Saratoga a história que está ali. Agora, são dois hipódromos que não são tão bonitos e, ao mesmo tempo, não têm acomodações do nível de Longchamp e de que Arlington tinha. Fora isso, eu não fui ao Japão, porque é longe demais. E aqueles hipódromos de Dubai são bonitos, mas para mim são muito superficiais, são muito gigantescos. Não tem cara de hipódromo, tem cara de cassino que faz corrida de cavalo. É, não tenho a menor dúvida. Eu gosto muito de Kinland. Acho muito agradável.
Tá aí, é coisa que essa é a vantagem que você leva de ter 5 anos a menos que eu. Você ainda não está ficando esquecido. Eu esqueço. Quina, realmente, entre os hipódromos de pequeno porte, é um dos mais bonitos que existe. Eu acho melhor assistir corrida em Quina do que em Saratoga. Hayalee era maravilhoso. Mas o hipódromo em si era uma porcaria, Edson. O que era bonito era o entorno, aqueles flamingos, aquela caminhada das árvores que o cavalo ia até o prado. Era uma pista de 1.800 metros, toda cercada de verde, toda. Trepadeiras verdes, com um lago no meio, com uma semifloresta, com um monte de flamingos. A Vila Hípica era exatamente paralela à reta de chegada, por incrível que pareça, não é na reta oposta, e tinha um caminho entre as cocheiras e o hipódromo, Que é cheio de árvore, né? cheio de árvore dos dois Que é a lados, coisa mais linda do mundo. as árvores se fechavam, faziam um túnel de tipo 1 quilômetro de comprimento, com 3, 4 metros de largura. Então, quando chamavam os cavalos para correr, eles saíam das cocheiras, não pela parte da frente das cocheiras, que é onde circulavam os automóveis, saíam pela parte de trás, pegava esse carrilhão, esse piso, e ia em direção até chegar no paddock. Era realmente um dos hipódromos que existe ainda, né? Não está dando corrida, está dando corrida de quarto de milha. Mas eu concordo, por exemplo, quando você fala de Dubai, que realmente parece que você está dentro de um shopping, né? Não é um negócio assim aconchegante como é essas Hayalee carinhas de realmente era marcante, mas pela ambiência em volta. O hipódromo, quer dizer, o lugar de você sentar, o press box, era de quinta categoria, na minha opinião. E é a grande vantagem de Arlington. Arlington não tinha essa beleza de Hayalee, era mais Hayalee artificial. era velho, né? Hayalee era velho, abria 2 meses por ano. E Arlington era novo, porque botaram fogo em Arlington por causa do para ganhar o seguro e montaram um novo com o seguro, montaram um novo hipódromo. Foi muito comentado na época isso. Do mesmo jeito que o Olden Phipps, que era o presidente da NIRA, molhou a raia mesmo, de fato, para o Easy Goer ganhar do Sunday Silence. Todo mundo sabe. Na época, todo mundo passou 15 dias, todo mundo, pô, por que molharam a raia toda? Molharam a raia toda. Eu gostei, foi do comentário do Charles Whittaker, que era o treinador do Sunday Silence, após a corrida. Choveu e eu não sabia. É isso aí. Grande treinador. Bom, vamos... Uma pergunta, duas, na Isso. realidade. Hã? Duas perguntas. Uma é: qual o cavalo, qual o animal que você tinha condições, claro, as conexões tinham condições de comprá-lo e acabou não comprando, que você se lembra assim, que pô, era para ter comprado e não comprou, tinha recurso para comprar e não comprou. E Olha, eu nunca se você lembra. decido o que comprar ou o que não comprar. Eu sigo o que o comprador diz. Eu vou gastar 20 mil, 30 mil, 40 mil, enfim, o que ele for, eu vou. Aí eu procuro já no catálogo selecionar cavalos que possam sair por esse preço. Então eu tiro todos os Galileus, todos os Frankels, porque eu não tenho potencial para isso. Mas eu me lembro de um com o Edson. Que até eu comento essa semana, não sei se saiu hoje no blog, vai sair amanhã, foi a Exclusive Star. A Exclusive Star, eu comprei um Nindiano, que é o pai da Exclusive Star, desmamado por Aras Truque no Aras. No Aras é o paraíso. Me apaixonei, foi daqueles cavalos que eu me apaixonei. Foi que nem depois, anos depois, eu também comprei ao pé a Baby Victory. Quando eu fui comprar o Nindiano, eu comprei o Nindiano sem falar com o Ronald. Liguei para o Ronald, eu comprei um potro desmamado, que é um fenômeno. Aí ele falou: Você gosta do pedigree? Eu falei: Não, mas ele é lindo. É um negócio fora de série. Eu vi ele galopando no piquete, deve ter uma velocidade incrível. Então, muito bem. Nindiano ganhou, acho que 9 carreiras em 16,
foi segundo em grupo 1 e ganhou várias de grupo 2, foi um cavalo excepcional. Veio para o Brasil. Na liquidação do Aras Truque, a Dual Star que eu tinha comprado para ele, que era uma Passe the World, que eu tinha comprado para ele na liquidação do Sideral, estava cheia do Nindiano numa cobertura que eu tinha feito. E aí, dessa eu comprei ela para o Pemali. E do Pemali nasceu a Exclusive Star. Mas o Pedro, desde cara, não gostou muito da Exclusive Star. E olha que o Pedro era um cara acessível, um cara tremendamente... Talvez tenha sido um dos maiores proprietários que eu tenha tido, foi o Pedro Java. Mas ele nunca simpatizou com a Exclusive Star e botou no leilão. Aí eu chamei o Edson e fomos ver a Exclusive Star, porque eu tinha verdadeira tara, né, nesse cruzamento. E eu e o Edson gostamos. E fomos ao Gonçalo Borges Torrealba e oferecemos a ele. O Gonçalo Borges Torrealba podia comprar o que ele quisesse, a hora que ele quisesse, ao preço que ele quisesse. E ele, não sei, vou pensar, não sei o quê. No final chegou para mim, eu e o Edson parar de encher o saco dele, disse que ia comprar, e não comprou. Então talvez tenha sido... E ela ganhou o Diana. E ganhou o Diana com um estudo de brincadeira. E aí vai quem treinava, quem montava, quem não... tá. Imagina ela no TNT, na mesma equipe que treinou o Much Better, o que seria Exclusive Star. E, para alegria, ela é a terceira mãe dessa égua que acabou de ganhar empatada do Mondesir, empatada a prova preparatória. Uma das provas de grupo, não foi de grupo, não, mas foi uma prova importante, que teve um empate entre duas éguas, Lá e ela. Ela é outra. Como é que se chama, Gil? Você aqui. Antônio Carlos Amorim. E como é que chama a égua? É, Rosa Cor-de-Rosa. Não, desculpa. A Rosa Cor-de-Rosa, não. Estava com a Figueira do Lago na cabeça. Desculpa. Tem a Lá e a Blood Mary. É isso que você quer falar? É, a Blood Mary, a terceira mãe da Blood Mary, é a Exclusive Star. Que eu e o Edson fizemos tudo para o Gonçalo comprar e o Gonçalo não comprou. E não é por falta de dinheiro, é simplesmente não houve sintonia dele. Nindiano era uma palavra que apavorava muita gente na época. Ele dormiu, foi que eu dormi. É, foi o que ele disse para a gente, mas eu acho que ele não queria mesmo ela. Ele falou que ia comprar para a gente não encher o saco dele mais. Porque eu me lembro até que você falou que você quer que a gente compre, senão deixa que eu compro. E aí, mais alguma pergunta? Não, é que quando eu fiz essa pergunta, eu lembrei do que você tinha alguma história do dono da raia e o Quick Hold. E alguma coisa aconteceu no meio do caminho que acabou não... Ah, não. O dono da raia foi o Stefan Friborg, que eu falei, mostrei para ele, o dono da raia, e digo, esse cavalo vai ser o melhor cavalo do Brasil. Ele olhou e disse assim, mas ele é o sétimo produto. Aí eu fiquei meio tonto, disse, mas o que, que tem a ver o sétimo produto? O sétimo não é teu número de sorte? Ele falou, não, uma vez você me disse que sempre gostava de comprar entre o segundo e o sexto produto. Ele é o sétimo. Eu digo, pois é, mudei de ideia, compra esse. Ele não comprou. E o Quick Road foi uma situação... Essa não foi desistência de ninguém. Eu vi o potro... Tinha que viajar aquela noite para os Estados Unidos de volta, porque tinha uma questão de saúde. E aí falei para o treinador da época do Stefan Friborg, disse, vai lá e compra essa. Ah, mas eu vi esse potro, achei ele muito grande. Eu digo, não interessa, compra. E ele não comprou. No dia seguinte, quando eu cheguei nos Estados Unidos, liguei para o Stefan. Aliás, o Stefan já tinha me ligado 15 vezes. Ele estava em Angola, não sei lá onde é que ele estava. Aí eu falei, o que, que foi, Stefan? Por que, que você não comprou o potro? Eu digo, não, eu deixei ordem com o treinador para comprar o potro. Não, mas não foi comprado. Aí eu liguei para o treinador e disse, ah, mas eu não gosto mesmo. Eu sei que com ele eu não conseguiria nada. Talvez você tenha razão, o cavalo ganhou o Brasil. Então, não fui eu que desisti. Desistiram por mim. E outra pergunta é... A partir do Turf, a gente conhece muita gente que às vezes a gente nem espera, né?
Qual é as pessoas que o senhor conheceu através do turf e que pode falar que foi, que se não tivesse um turf não teria conhecido? Bom, diria que os três que estão presentes na live comigo são eles, o Edson Alexandre, o Gil e o Marcel. Se não fosse o turf, como é que nós íamos conhecer? O Edson talvez eu me conhecesse num camarote da escola de samba, que eu tivesse lá e ia captar. O Gil ia ser difícil. Aliás, eu já disse que tanto o Gil como o Marcelo foram descobertos. Vocês me descobriram. Não fui eu que descobri vocês. Mas houve gente muito importante, como o Zé Carlos Fragoso Pires Júnior, que é um amigo que eu tenho, e um confidente, uma pessoa que me mantém. É o meu Google. Eu tenho uma dúvida, eu ligo para o Zé Carlos. E o pai dele foi um cara muito especial. Aliás, teve uma história muito incrível. Que eu já me permitia perguntar ao Júnior se eu podia contar, se alguém me perguntasse. Como ninguém me perguntou, eu vou contar assim mesmo. Foi uma égua que eu recebi a ordem do eu e o Zé Carlos, que o Zé Carlos ia para Kentucky, encontrava comigo, a gente via os cavalos e marcava o que queria comprar. E o doutor Zé Carlos comprava só um pallet, eram três. Era um homem de navegação, então ele tinha as coisas muito bem equacionadas. Então ele falou, você tem 120 mil dólares para comprar três éguas. Aí eu, de repente, deu aquelas coisas na cabeça. Tinha uma filha do Secretariat, irmã do El Gran Senhor, no leilão. E eu olhei no catálogo e vi que tinham 27 ou 25 filhas de Secretariat, e todas irmãs de alguém, porque o Secretariat cobriu as melhores éguas do mundo. Aí eu falei, Zé Carlos, eu tenho a impressão que essa égua vai dar para comprar. Aí o Zé Carlos, fomos ver, era um monumento de égua, linda égua. Aí eu falei, vamos comprar essa égua? Então vamos. Aí nós compramos a égua por 115 mil dólares. Foi 115 mil dólares. Eu achei que estava fazendo o maior negócio da Terra. Aí ligamos para o doutor Zé Carlos e avisamos, ó, compramos a égua. Aí ele ficou satisfeito, poxa, mas era irmã do El Gran Senhor, numa secretária chamando El Gran Senhor. Aí ele falou, e quanto ela saiu? Eu falei, 115. Ele falou, mas como? Se vocês têm 120 para comprar três éguas, eu digo, a gente compra outras duas baratinhas. Foi pior coisa, pior emenda do que o soneto. Ele falou, não, vocês vão comprar as outras duas éguas, mas essa vocês vão devolver, porque eu não quero a égua. E aí ficamos numa situação entalada de 115 mil dólares, se eu não me engano. E o Zé Carlos bancou. Mas eu não podia deixar o Zé Carlos Júnior bancar e perder dinheiro. E eu não tinha dinheiro para dar pela metade. Então, o que eu fiz? Eu fiz um acerto com o Keenan, dela voltar, uma coisa que é impossível, e o Edson sabe disso, de comprar em novembro e vender em janeiro. Eles não deixam fazer isso, porque é como se fosse um pinhooker. Eles não deixam. Mas aí eu expliquei, contei uma história triste, que a pessoa que tinha comprado pegou um avião para o Brasil, o avião caiu, ela morreu, e a viúva não tinha como pagar. Contei uma história, aí os caras falaram, tudo bem, então nós vamos deixar, mas vai ser a única vez que você vai fazer isso. Eu digo, não tenho a menor dúvida, foi um erro nosso e tal. Aí deixamos a égua no leilão. Quando veio a lista, ela estava no primeiro catálogo, acho que entre as 50 primeiras. Eu voltei à Quínona e falei com eles, não daria para vocês colocar ela no último catálogo? Aí o cara, eles não entenderam, mas o último catálogo não tem ninguém. Eu digo, não, para ela vai ter, porque todo mundo vai esperar ela. Porque o que eu queria? Que ela fosse a estrela maior do catálogo. No primeiro catálogo, ela seria uma das 20 estrelas e poderia não arrumar os 115 mil dólares que a gente precisava para pagar, e mais as outras despesas. Já estava em 120 por aí. E ela arrumou 250 mil dólares. E teve muita gente que tinha acesso ao doutor Zé Carlos falando mal, metendo o pau, dizendo que a égua tinha problema, que por isso tinha saído barata, e nós vendemos por 250. Então foi uma coisa que me marcou muito. E eu ganhei naquele ano um concurso que tinha na Thoroughbred Record, antiga Thoroughbred Record, que era o Pinhooker do ano. Aliás, teve esse concurso 8 anos, eu ganhei 3. Sem nenhuma delas pensar, só numa delas eu pensei fazer um pinhooker.
As outras duas foi questão de aconteceu, entendeu? Então é uma história que eu me lembro muito do Dr. Zé Carlos e muito do Júnior, que ele que bancou. Ele segurou o dinheiro que Kinnan falou, vocês pagam e ela fica no leilão. Não tinha aquele negócio de vender para depois receber, não, era pagar. E ele bancou o negócio. É uma coisa que eu nunca me esqueço. É boa história. E a passagem com a rainha, como é que foi? A passagem com a rainha... Muito rápido, eu diria que foi muito rápido. Eu tentei prolongá-la, mas ela não me deu mais do que 15 segundos. Mas foi em Ascot, não Royal Ascot, em Ascot, com o Hard Buck, que ela é gozado. Quando a rainha entra no paddock, ninguém se aproxima. Cria-se um círculo mágico que ninguém ultrapassa aquela. Você tem uma distância que você fica da rainha. E ela manda chamar as pessoas que ela quer falar. Aí, de repente, vem um senhor alto, bem antigo, que já até morreu, que era o manager de corrida dela, veio até mim e perguntou quem é o responsável pelo cavalo norte-americano, que era o Hard Buck. Aí eu falei, sou eu e aquele é o treinador. Vocês dois poderiam conversar com a rainha? Eu imediatamente disse que sim, né? E aí fomos falar com a rainha. Aí ela foi muito fidalga, dizendo, eu queria desejar a vocês muita sorte, agradecer por terem vindo, porque ela é dona do hipódromo de Windsor, era dona do hipódromo em Windsor, o hipódromo de Ascot. E aí ela, no final, falou assim, e ademais, se ele ganhar do cavalo do Sheikh Maktoum, eu vou ficar muito satisfeito. E ela quase deu sorte para a gente, que a gente tirou o segundo. Mas foi a única... Esse espaço de conversa foi de 20 segundos. Eu sei de cada minuto, mas não pude nem fotografar, porque ninguém fotografa a rainha, não é? Ninguém faz isso, entendeu? Então... Mas ficou na minha história que eu falei com a rainha. Não deu tempo de pedir o selfie, né, Marcelo? Olha aqui, pai, sai correndo. Né? Não, mas tem pessoas que são cara de pau. O Kenny, ao se despedir dela, disse assim, se algum dia a senhora precisar mandar um cavalo para os Estados Unidos, mande para mim. Eu olhei para a rainha e disse assim, ó. Ela riu. Manda pro Edson que vai ser mais o melhor cuidado, com certeza. Ai, Jesus. Olha alguma, só. Alguma pergunta, Gil? Não, eu vou perguntar. Nós começamos o ano, Turf Gaúcho, Pegasus, festival, quer dizer, primeiras corridas lá em Dubai. Te perguntar o seguinte: dos cavalos que você selecionou ano passado para os teus clientes, né, para começarem a correr esse ano, quem são dois destaques aí que você tem para falar para a gente aí? Quem é que está se destacando, que você escolheu? Como é que está a evolução aí da potrada para estrear esse ano? Olha, um já estreou bem. E o Marcel conhece bem porque estava comigo no dia que eu vi o cavalo no Aranjuez. É um filho do Candyman, que é o Danzig Escarrado. Escarrado, não tem. Você tira o. Só que um pouco mais escuro, mas é o Danzig Escarrado. E eu cheguei para o Aloysio e falei: Aloysio, com esse cavalo você vai ganhar o Turf Gaúcho. Porque esse cavalo é o Danzig Escarrado e a mãe dele era Belong to Me, que o Belong to Me era um Danzig de 1.200 metros. O Danzig precisava de um pouquinho mais de distância, 1.400. E o cavalo foi segundo no melhor tempo das eliminatórias. Ele tirou segundo para uma égua que no final tirou terceiro na final. Então, talvez seja o cavalo que vá dar as alegrias mais rápidas. Os outros são cavalos que eu compro, são cavalos de fundo. São cavalos que só devem começar a aparecer a partir da milha. Você tem que entender, Gil, que você tem que... Eu sou arquiteto. Quer dizer, fui arquiteto. E a primeira coisa que você aprende na escola de arquitetura é que você faz um projeto, não é para você, é para o teu cliente. Então não adianta você pegar um cara que é viúvo e não tem netos e fazer uma casa de 16 quartos, porque ele não vai ter gente para colocar nos quartos. Então você tem que adequar a necessidade dele. A mesma coisa acontece com o cavalo de corrida.
meus clientes, e principalmente o Aloysio, são caras que querem ganhar o Brasil, o São Paulo, o Pellegrini, o King George. Então, eu miro cavalos 2.400. Mas, como o Aloysio é gaúcho, aquele negócio do Tuf gaúcho e do Bento é um negócio que entra... Eu acho que dá na mamadeira, cara, que eles todos querem ganhar. Todos, sem exceção, querem ganhar. E eu ganhei já um Tuf gaúcho para o Aloysio, de sorte, que foi um descarte do TNT, filha do First America, ganhadora do Tuf gaúcho. Também tinha um 3 só, não teve seletiva. Foi um Tuf gaúcho fraco, mas ganhei. Entendeu? E dessa vez eu achava que ia ganhar também. Mas, infelizmente, não funcionou. Esse talvez seja o melhor cavalo que eu tenho. Agora, os melhores outros são cavalos de 2.400. Agora, depende, não é só de você. Depende aí do treinador, depende do jockey, depende de uma série de coisas. Um treinador que está em alta é o Esteves. Então, tudo que você colocar no Esteves e não correr, a culpa é do selecionador. Outros treinadores não estão em alta. Então, aí o que você faz? Você tem que torcer para ele ter uma boa ideia. Veja o caso da Rosa Cor-de-Rosa. Era uma égua, eu acho que foi uma bênção de Deus para o Álvaro. O Álvaro merecia, estamos batendo na trave, inclusive esse cavalo Oceano Azul é um fenômeno de cavalo. E, enfim, pegou uma turma violentíssima, tem o tal de London Moon que... só pode ser batido a tiros, quer dizer, se algum dia alguém quiser bater o London Moon, tem que ir com uma metralhadora e atirar quando ele entrar na reta. Então, e aí veio agora a Rosa Cor-de-Rosa, que era uma égua que inclusive estava no leilão da PPS de treinamento e foi retirada, porque ela foi lá e ganhou. Foi a pista de grama pesada, não sei, foi ela entrou em forma, ela precisava de tempo, não sei, mas enfim... Foi uma corrida espetacular, pena que uma semana depois do Álvaro do se despedir da gente. Eu gostaria de que o Álvaro tivesse visto, e vibrei muito, mesmo tendo dois animais meus que havia eu selecionado, não criado, mas selecionado, que eu deveria estar torcendo mais, mas eu torci pela Rosa Cor-de-Rosa, porque eu sabia que era o canto do cisne do Álvaro. Edson. Eu acho que a gente já está com uma hora de live. Então, numa hora de agradecer aos nossos patrocinadores, para Santa Maria de Araras, leilão agora brevemente com toda a potrada, ao Figueira do Lago, que infelizmente seu Álvaro se foi, mas sempre foi o nosso patrocinador, sempre será. Não tenho dúvida. O Invino, uma experiência além do rótulo, e a PPS, que realiza grandes leilões e está com um leilão aqui na cara do gol, dia primeiro. Talvez o primeiro leilão do ano. E dar uma boa noite a todos. Achar que esse papo sempre é bom, porque a gente deixar contar a história aqui, a gente vai contar a história até depois da manhã e mais um pouco. Semana que vem é carnaval. Eu vou estar super ocupado, então a live de segunda-feira eu sou forfé anunciado. A live de carnaval acho que não vai ter. Eu não sei se vai ter ou não, também sou forfé anunciado. Porque eu já tenho evento a semana inteira. Graças a Deus. Dá uma boa noite ao Marcel, uma boa noite ao Gil. E para o Renato contar mais uma historinha boa aí, que eu não quero falar, mas tem histórias muito boas. É que as histórias que eu vejo do Renato é tudo história sem vergonha, que não dá para contar agora. As boas mesmo, então, aquelas boas de verdade. Tá? O Edson tem que fazer a live do carnaval do camarote, que aí é que vai dar audiência. Essa vai ser a live boa, entendeu? Se tiver no carnaval, acredita que eu ligo, tá? Tá vendo? De lá mesmo, com roupa de chefe, de dentro da cozinha, ainda saio para fora e mostro para vocês. Você acompanhou a Pegasus, você viu o Michael Iavarone? E já viu o perfil dele lá no Instagram? Que coisa maravilhosa!
Eu vi. Esse cara é um proprietário grande. Entendeu? Já ganhou o derby. Big Brown. Acho que o Dutro ganhou o derby para ele. Isso, é um... isso mesmo, Big Brown, é. Big Brown, quase ganhou a triple coroa. É, Big Brown, é um figuraço, né? É um figuraço, eu não sei o que ele faz na vida particular, mas ele é um figuraço, ele, onde ele está, está sempre rodeado com um bando de gente em volta, deve ser alguma coisa de meio artístico, sei lá, mas é um proprietário grande. É, atualmente conta muito dinheiro, tem contado muito dinheiro, é o que ele faz na vida particular. Agora deixa, eu não sei se era a minha vez aqui, eu vou dar o boa noite aí para todo mundo. Posso ir? Não, eu pensei que você ia fazer uma pergunta. Tem uma pergunta aqui antes de você dar boa noite, então, que eu tenho certeza que o Renato não vai responder. Que o Marcos Arriaga está perguntando se o Seattle Sleeve foi o melhor depois de secretariar. Já que você não compara cavalo, eu acredito que... Difícil. Olha, eu não comparo cavalos, porque é impossível comparar cavalos que nunca se defrontaram. Porque entra o fator pista, entra o fator tráfego em corrida, entra o dia do cavalo, que aquele dia tá melhor, não está melhor. Agora, eu posso dizer para o Marcos que o secretariat foi o cavalo que mais me impressionou. Eu acho que o espetáculo Abide possa ter sido melhor do que ele, o secretariat também, mas o Settle Slew foi o cavalo que mais me impressionou depois do secretariat. Agora, o secretário eu não vi correr. Eu acompanhei ele pelas revistas e depois em vídeos mais antigos. Quer dizer, vídeos do ano seguinte, praticamente. Agora, o Settle Slew, não, eu vi correr. Ele era um cavalo excepcional e tem aquela historinha que ajuda. Ele era um cavalo de 17 ou 18 mil dólares, de dois casais que deram o último lance da vida para comprar um cavalo, porque eles tinham 15 mil dólares para gastar e foram um pouco acima para comprar. E em Quínola não se compra em 15 vezes, em Quínola você compra em 15 minutos. É o tempo de você assinar a papelota amarelinha e você já entrou no... Tem que pagar em 24 horas ou 48 horas, depende do crédito que você tem. E ele, então, realmente o Settle Slew foi o cavalo que mais me impressionou, mas... tudo pela história. E aquela derrota que ele teve para o Exceller na Jockey Club Gold Cup, para mim foi a maior corrida que eu vi um cavalo fazer. Que ele bateu o recorde junto com o Faixa do Affirmed, dos 400, dos 800, dos 1.200, quebrar esse cavalo, o Affirmed vir para cima, ser quebrado por ele, se bem que escorregou o selim do Affirmed também. E aí ele ainda perdeu, vim para cima do Excella, que estava correndo na frente, e com mais, sei lá, 20 metros ele ganharia, foi um negócio que ficou muito marcado. Mas, realmente, se você analisar a campanha e performance, talvez ele não tenha sido o cavalo mais espetacular do planeta, mas, para mim, foi o mais impressionante. Ele, Secretariat, Espetáculo Abide. E a Ruffian também. A Ruffian era uma égua fantástica. No dia que ela morreu na pista, eu chorava que nem eu tivesse perdido uma irmã, uma mãe, enfim. Foi um negócio fora de série. Ela morreu num match race. Morreu contra o Honest Pleasure, que tinha ganho o derby. No match então, race. Foi um negócio... Não, e ainda pior, morreu em Belmont. Foi sepultada em Belmont, em frente ao espelho de chegada... Foi um negócio que... Bom, quem viu no Brasil o Boticão de Ouro, aconteceu a mesma coisa com o Boticão de Ouro. Só que ela ainda vinha lutando, ela vinha só cabeça à frente. E tem uma coisa escrita por um escritor americano, norte-americano, que eu não me lembro quem é, que ele disse: nunca ninguém colocou focinho na frente dela. Porque o Honest Pleasure sempre correu focinho atrás dela. E ela morreu. Acidentou-se. É isso aí. E para não deixar acabar a live, sem você falar um pouquinho rapidinho do como é que foi o cruzamento da Cat's Knight e por que o senhor gostou do Tiger Hearts quando o potro lá? Bom, o cruzamento... Tá aí, uma boa pergunta que eu nunca tinha pensado. Cat's Knight, hoje eu cheguei à conclusão da importância que o Pass the World teve na minha vida. O cavalo que era... nada,
não era um grande cavalo. Teve um começo brilhante no Aras São Bernardo, mas tudo tinha um começo brilhante no Aras São Bernardo, que era um Aras de exceção em São Paulo. Um dos primeiros dos grandes que terminou. Terminou antes do Jaú e Rio das Predas, Faxina, Malurica, ele foi cedo, mais rápido. Ele se foi. Mas o Passo de Wode veio para o Aras do Sideral e ali apagou-se. Mas eu tive duas éguas que eu comprei, filhas do Passo de Wode, que foram importantes na minha vida. E eu acho que foram as duas únicas que eu comprei. Uma foi a do All Star, que eu já comentei, que é a mãe da Exclusive Star, que foi a ganhadora do Diana, e, ao mesmo tempo, terceira mãe dessa égua, Blood Mary, que vem de duas provas ganhas e de alto gabarito. E a outra foi a mãe da Cat Knight, que eu comprei no leilão de liquidação. No leilão de liquidação, não. Na lista de liquidação do Leonídio Ribeiro, e era mais barata. Então, juntou eu querer comprar a égua com o fator dela ser mais barata. Foi eu e Antônio Cláudio que compramos, o saudoso Antônio Cláudio, que nos deixou há um mês e pouco atrás. Nós compramos a égua. E o cruzamento dela, antes de comprar a égua, eu já disse para o Antônio Cláudio, nós vamos cruzar ela com esse cavalo. E ele falou assim, pô, mas primeiro nós temos que comprar a égua. Eu falei, ninguém vai dar um lance nessa égua, nós vamos ser os únicos. E fomos o único lance, na realidade. E ela... E desse nascimento nasceu a Cat Knight, que foi vendida e se tornou uma égua fantástica, preta do Mangueirão, nas pencas. É. E até na live do Adriano, eu perguntei a ele como ele classificava a Cat Knight. Ele disse que não era do nível desse cavalo Apivel, que ganhou agora. Apivel. Mas era cavalo para chegar correndo para segundo lugar. Segundo. Então foi realmente... Agora, achar que ela seria boa como ela foi, eu nunca imaginei que ela seria. Mas ela foi. Aliás, eu com o Antônio Cláudio, com outro cavalo, que era o Rufião nosso, o Antônio Cláudio comprou uma égua. Eu comprei uma égua no leilão, que foi até bom, porque nós ganhamos um carro com essa égua. E tinha aqueles leilões que até quem inventou essa história foi um cliente do Edson, o Bagé do Sul, que era quem comprava. No final, eles sorteavam um carro entre os compradores. E ela era a última égua do leilão, nós compramos ela pelo menor preço do leilão, era uma filha de Prominer, se eu não me engano, e ainda ganhamos o carro. Vendemos o carro, que ela saiu de graça. E essa égua, eu fiquei pensando com quem eu cobriria, fiquei... No final, o Antônio Cláudio me encheu tanto o saco, porque o Antônio Cláudio era uma pessoa maravilhosa, mas ele era chato, ele era intermitente. Ele ficava perguntando todo dia, com quem nós vamos cobrir a égua? Com quem nós vamos cobrir a égua? Com quem nós vamos cobrir? Aí, no final, ele disse, olha... Se você não responder, eu vou cobrir ela com o Rufião. Eu digo, cubra com ele. Era o Energia Sky, que era um Sanchez ganhador de grupo, mas era Rufião do Aras. Eu digo, cobra com ele. E ele, aí dois dias depois, ou três dias depois, eu vim e falei, Antônio Cláudio, eu estou estudando aqui. Não, já cobri a Eva. Você mandou eu cobri. E nasceu o Energia Sky, que foi Champion 2 Years Old no São Paulo. E segundo os experts da questão, inclusive aquele que o comprou, ela foi o melhor dois anos que eles viram correr em Cidade Jardim. Eu acho que eu treinei esse Energia Sky aí. Não, ele era do... Como é que é o nome dele? Aquele que morreu, paranaense, que era o rei das retas. João Carlindo? João Carlindo, era João Carlindo ela. Ele. Acho que ele veio para a minha mão uma época. E a seleção do Tiger Hat? O Tiger Hat foi diferente. Eu entrei num leilão. Todo ano, doutor, eu tinha um cliente que me mandava comprar um cavalo, que a minha escolha. Ele não especificava o preço. Aí eu fui ao leilão, mas eu perdi um pouco a noção das coisas. Porque eu comprava para ele cavalos de 80 mil, 70 mil...
ficava mais ou menos. Aí, de repente, eu vi o Tiger Hart, que eu achei uma maravilha, falei com o treinador dele, o treinador dele comprou, pagou 250 mil. Porra, um filho de Scatmandu, que era um cavalo que não cobria quase égua. Acho que teve dois produtos na vida, ou três, meia dúzia de produtos ele deve ter tido. Mas o cavalo era lindo. No ano seguinte, enquanto o Tiger Hart não havia ido estreado, ele era príncipe árabe. Ele simplesmente, Mahmoud Fustoque era o nome dele, ele simplesmente não me pediu nada, eu fiquei quieto. No ano que estreou o Tiger Hart estreou e ganhou, aí eu digo, bom, agora ele vai pedir para mim comprar. Não pediu nada. Quando o Tiger Hart se transformou num grande velocista, eu cheguei até ele e falei, seu Mahmoud, o que está havendo? Eu, há dois anos o senhor não pede nada a mim. Ele falou, não, você sabe que o que eu os contei de história, que você ganhou dinheiro, que você fez isso, que você fez aquilo, eu falei, e você me desculpe, mas o cavalo realmente é bom. E eu disse para ele, o senhor tem toda a razão, porque se eu fosse o senhor, eu pensava a mesma coisa, porque pagar 200 e poucos mil dólares num filho de Scatmandu tem que ser maluco. Mas quem pagou foi seu treinador. Eu só disse para ele que o que eu gostei era esse. Ele foi lá e levantou o dedo. E assim foi a história. Quando terminou a campanha do Tiger Hart, ele mancou do tendão. E ele ganharia a Breeders' Cup Sprint daquele ano. Tanto que quem ganhou foi o faixa dele, Silver não sei o quê, que teve até aqui no Brasil também. Silver que era um cara... Qual? Silver Train, que era um cavalinho, na realidade, e ganhou a Breeders' Cup. Aí eles resolveram não levar mais o cavalo para reprodução e deixar um ano tratando do cavalo de tendão até que o cavalo voltasse a correr. Quando o cavalo já estava finalizando os últimos trabalhos, ele sentiu novamente de tendão. E aí o Mahmoud Fustoque já tinha sido morto, que ele foi atropelado. E ele já tinha morrido. Aí ficou isso a elas por ela. Um dia me telefona um senhor, o Mahmoud Fustoque era homossexual e tinha um namorado. Esse senhor, que era o namorado dele, me ligou e disse, olha, eu tenho aqui uma carta do Mahmoud Fustoque, eu tenho essa carta até hoje, que pedindo que se algum dia o cavalo fosse vendido, que fosse você que vendesse, qualquer que fosse a campanha do cavalo, que ele tinha te cometido uma injustiça com você. Aí eu liguei para o Alex Santarém, que estava à procura, tinha me dito já, estava procurando um velocista, que a ideia foi do Alex do Santarém, que comprar um velocista para criar cavalos que fossem bons 2 anos. Aí eu liguei para ele e falei, tem a oportunidade de comprar esse cavalo. Quanto é que você paga? Ele falou, 100 mil dólares. Eu falei, não, por 200 você compra. Aí ele pagou os 200 mil dólares, eu vim junto com o cavalo, sindicalizamos em uma semana para pessoal de penca. Então o cavalo ficou 40% pessoal de penca e 60% pessoal de prado. E ele fez seu nome, mas ele era um cavalo, esse realmente eu selecionei. Não foi que nem o da Ross, que a pedida não era um cavalo que ganhasse 2 Breeders' Cup, a pedida era um cavalo que tivesse mãe e pai ganhador de grupo 1 e que, pelo preço de abaixo de 10 mil dólares, que pudesse ser garanhão no Arizona. Então, essa era a pedida que eu recebi. Eu achei esse cavalo. Quando eu fui examinar, eu falei, ele vai sair por menos de 10 mil dólares, porque ele era torto. Eu já comprei cavalo torto, mas igual o da roça não existia. Era um negócio assim, tenebroso. Aí eu falei para os caras, ó, tem esse cavalo aí, capaz de sair uns 5 mil, 6 mil... Aí eles compraram o cavalo. E o cavalo saiu por 6 mil dólares. E o cavalo ganhou 2 Breeders' Cup. Porque antes de ir para o Arizona, levaram o cavalo para treinar no Colorado, sei lá onde é que foi. E o cavalo, nos trabalhos, bateu o recorde da pista. E aí correram ele, estrearam ele, acho que no 1.000, no 1.200, ele bateu o recorde mundial. Tudo isso é história do treinador, que veio vindo, né? E aí, quando foi vendido o cavalo, foi descoberto que o cavalo estava castrado. E quem estava comprando queria continuar a campanha, mas levar para a reprodução. Aí foi um fuzuê, né? Aí fizeram uma sociedade entre quem estava comprando e os antigos donos, mantendo o cavalo castrado. Aí, quando nós chegamos para
pro dono do, pro treinador de cavalo, perguntando por que você castrou. Ah, porque ele corria pouco. Aí eu castrei, ele começou a correr muito. Aí o que, que você vai falar num negócio desse? Aliás, o nome do cavalo da roça é muito sui generis, porque quando eu ligava para saber como o cavalo estava, em inglês, cavalo é horse. O cara dizia, ah, the horse, ele era um cowboy. Ah, the horse, is very good, is winning well. Então virou, da roça virou um cavalo de duas Breeders' Cup, e eu comprei ele para ser um garanhão em Arizona. Ah, porque no projeto da Arizona tinha um negócio, se você apresentasse o cavalo nessa categoria, por 2 anos eles compravam 20 coberturas a $1,000. Então você ganhava $40,000 em 2 anos no investimento. Os caras acharam que por $6,000 era bom negócio. Mas não receberam com ele castrado, não, né? Os maiores sucessos nem sempre vêm das melhores ideias. Como os melhores perfumes nem sempre vêm dos menores frascos. Podem vir do grande também. E o treinador da roça é o cara que inventou a tapeta, né? Não, esse foi depois. O cara que... Esse treinador era do Arizona, era um cowboy que eu não me lembro nem o nome dele. Depois que a gente vendeu o cavalo por 800... $1,000,000 era o preço do cavalo. Recebemos 800 por 80% dele. Aí o cara falou, mas quero mudar de treinador. E o pessoal do Colorado virou e disse assim, não, então você escolhe o cara do treinador. Aí eu me lembrei do Mike Dixon, que era um cara que tinha sido um sucesso em provas de salto, e que era muito cuidadoso, corria o cavalo 4 vezes por ano. Eu escolhi o Mike Dixon achando que, bom, o Mike Dixon nunca vai correr esse cavalo na vida. Então, pelo menos, a gente não vai ser esculachado, porque os caras pagaram $800,000 para ficar com 80%. Mas ele fez um belo trabalho, e o cavalo não só ganhou 2 Breeders' Cups, como fez com espaço de 2 anos entre elas. Sendo que no último ano ele não tinha corrida para correr, foi um arroz, porque ele não tinha pontos para correr a Breeders' Cup Mile. Então, e ainda não tinha uma corrida, era necessário ter pelo menos uma corrida para ele ficar como reserva. Nós escrevemos ele em 3 hipódromos, choveu nos 3 hipódromos, que ele ficava na região de Nova York. Choveu nos 3 hipódromos e apenas Colonial Downs aceitou manter a corrida na grama, para justamente ter a presença do da roça, o ganhador da Breeders' Cup, no hipódromo. Aliás, nunca mais um ganhador da Breeders' Cup voltou a Colonial Downs. Ele ganhou a carreira por 21 corpos, que correu contra Zebra, Boizebu, sei lá contra quem que ele correu. Veio para cá. Aí, quando chegou em Churchill Downs, não tinha jockey para ele, porque todos os jockeys já tinham os 20 escolhidos. Aí ficou aquela coisa. O Michael Dixon, que era louco de pedra, mais que o Edson, ele andava pelo hipódromo gritando, em Churchill Downs, gritando, eu tenho o ganhador da Breeders' Cup e não tenho jockey. Isso é o cúmulo, não sei o quê. Por quê? Porque o cavalo entrou na vaga do Gentleman, que estava escrito em 2 carreiras, na milha e nos 2.000 metros, e o Mandela optou pelos 2.000 metros. Então sobrou a primeira vaga da milha, que era dele. Aí ele assumiu essa vaga. E aí uma pessoa que depois até estreitei a amizade, que foi o Ângelo Cordeiro, foi o maior jockey que eu vi montar aqui nos Estados Unidos. Ele veio para mim e disse assim, oh, eu estou com um jockey que acabou de chegar de Porto Rico, muito bom jockey, mas, enfim, não tem experiência, mas você arriscaria? Eu falei para o Michael Dixon era completamente louco, disse, não, deixa eu conversar com o rapaz. Aí conversou e falou, ele é o jockey, ele acredita no cavalo. Lógico que ele ia acreditar. O cara tinha vindo de Porto Rico, correu uma Breeders' Cup sem obrigação de ganhar. O cara topou, falou, não, eu acho que o cavalo tem chance e tal. E acabamos ganhando. E quem que era o jockey? É o... Esse que é jockey do Todd Plecher, Edson. João Velasquez. Ah. A primeira corrida do João Velasquez, ganhadora de grupo, foi com o da Rossi. Ganhou a Breeders' Cup. Aí todo mundo viu que o João Velasquez era bom. Mas nós não escolhemos o João Velasquez. O Ângelo Cordeiro pediu, pelo amor de Deus, para a gente pegar o Velasquez.
E a gente pegou porque tinham 19 melhores que ele só. Depois disso também não tinha muito pior. Então, vamos de Velásquez. Então, mais uma vez, você vê, era um cavalo... Nós conversamos isso antes. Tem cavalos que estão destinados a ter sucesso, qualquer que seja a história que você crie para eles, tudo acontece a favor deles. Glória de Campeão, nós estávamos discutindo, cavalo que teve uma sorte incrível, Hard Buck foi outro cavalo que teve uma sorte incrível, e da Rossi, se ele, da Rossi, deixasse ele jogar o Powerball, ele ganhava, porque é brincadeira, nunca vi um cavalo de tanta sorte. Muito bem, Gil. Agora sim, você pode tomar uma hora e vinte de live, você pode ir. Não podemos despedir. Vou não, deixar uma boa noite para todo mundo. A gente se adiantou aí, as histórias são muito boas. O Renato vai lembrando, né? Vai puxando aí. Angel Cordeiro, John Velásquez, é só história boa mesmo. Lembrar que vai começar né, a Tríplice Coroa, tanto de macho quanto de éguas, no Rio de Janeiro, no fim de semana. Quem não leu ainda o artigo do Marcel no Ninho do Albatroz tem que ler, que tá muito legal. E é isso, uma boa semana aí para todo mundo. Se vocês quiserem dar uma palhinha aí de rapidinho de quem são os destaques dessa prova aí, vou deixar aí para vocês e me despedir aí de todos aí semana que vem. Dependendo se tiver live, se for no camarote, onde for, a gente vê aí o que vai fazer aí. Uma boa noite a todos. Não, é isso mesmo. Na realidade, toda vez que a gente vai falar com o Edson e com o Renato, tem umas 4, 5 lives para cada um para conversar, porque tem um monte de histórias aí, história do próprio Much Better no Arco do Triunfo, aí tem um monte de coisa que acaba, pelo tempo, não aparecendo. Mas mais para frente eu gostei da ideia, mais para frente tem que marcar mais uma live com os dois, né, Gil? Para contar a história, com certeza tem muita história para compartilhar, que fizeram parte da história do Tour, as decisões deles hoje, de várias éguas que a gente vê aí destacando, ou para outros destacando, tem lá a terceira, a quarta mãe, que o Renato importou como potranca e tal, ou como égua mais antiga, que a gente parou de importar, né? Parou de fazer coisas boas que a gente fazia. E aí ele olha lá, pô, essa quarta mãe aqui fui eu que importei e tal. Então tem muita história. Vou ficar para as próximas, mas já foi muito bom essa live. Tenho certeza que o pessoal gostou, a audiência foi boa, bastante comentário, assim como a própria live do Edson. E agradecer o Renato aí, que estava meio ensaboado. Agradecer ele por permitir a gente conversar e fazer pergunta para ele, que é sempre muito bom. Está com você, Renato, para fechar a live de hoje. Obrigado. Olha, eu queria agradecer a vocês por me aturarem, que velho a gente coloca do sol, e de noite não tem sol, então você tem que aturar o velho. Eu gostaria de agradecer muito a minha mulher, Cristina, com quem eu estou casado daqui a 3 dias, faz 46 anos, com a mesma mulher. Não é que nem o Edson, que teve 16 mulheres. E gastou 46 anos também. Mas eu tô com... E a Cristina foi a minha companheira de sempre e aceitou as minhas loucuras. Ela foi para os Estados Unidos comigo, me acompanhou, saímos para Kentucky. Ela é uma pessoa que dança balé, que gosta de artes, e fomos para Kentucky. Depois eu recompensei ela vindo para a Flórida. Não é o ideal, mas enfim, viemos para a Flórida. Então, eu quero agradecer a minha mulher, que foi a pessoa que... Com a minha companheira, a pessoa, meu melhor amigo. Aos amigos que se foram, que foram citados aqui, eu vou um dia agradecer. Um dia que eu me reencontrar com eles, eu agradeço o que todos eles fizeram por mim. Os que ainda estão vivos, graças a Deus, que continuem a me ajudar. Eu continuo sendo o mesmo, um pouco mais esquecido, um pouco mais velho, mas continua mesmo. Então, eu agradeço a eles. E creio que agora, já que o Gil falou, eu vou torcer pela Orla de Ipanema, que é uma égua do HIR, que eu correputei como uma das coisas mais importantes que eu vi correr nesses últimos anos. Mas, infelizmente, ela, nas duas últimas carreiras,
não confirmou, ela dispara, enfim, esse não é meu métier, é o métier do Esteves, saber como controlar ela. Eu vou torcer por ela, e nos outros eu vou bater palma. Agora, eu não gosto de falar, eu não sou um cara de falar, eu gosto de escrever, não falar, mas falei, eu peço a pessoas, eu vejo o caso do Álvaro, uma pessoa que tinha muito a contribuir para o TUF brasileiro, contribuiu, e ele, uma vez que eu convidei ele para participar da live, ele disse não. Não, não interessa. Já pedi para o Afonso, para o doutor Júlio, enfim, essas pessoas têm que deixar um depoimento aqui para que daqui a 40 anos alguém veja a live e diga, pô, mas esse cara era um cara assim assado, pode não gostar. Enfim, então eu saí da minha e, como vocês saíram das vossas, e falamos, entendeu? Então, o que eu peço é que as pessoas aceitem o desafio. Não é questão de querer se você é melhor ou pior do que alguém. Aceite o desafio e conte a sua história, só isso. No mais, eu agradeço novamente aos três que me aturam toda segunda-feira. E a gente vai dar um jeito do Edson participar segunda-feira que vem. A gente acha um jeito. Um abraço a todos e boa noite. Boa noite. Boa noite. Da cozinha do camarote lá, o Edson vai participar. Exatamente.